No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como fazer esse globinho de neve super fofinho, ó. É, o bichinho tá tortinho, saiu, descolou, mas tá super fofinho. Cadê o glitter? Ó. Ó, tá super fofinho. E esse vídeo é em parceria com um projeto que eu tô participando. O projeto vai estar aparecendo aqui na tela. E se vocês querem aprender a fazer esse globinho de neve super fofinho, é só continuar assistindo esse vídeo, então vem comigo! Vocês vão precisar de potinho de vidro, pode ser qualquer tipo de potinho de vidro. Glicerina, a glicerina vai ajudar o glitter a ficar meio que flutuando. Bolinha de isopor, vou usar uma pequenininha e uma um pouquinho maiorzinha, mas se vocês tiverem já pronto seus bonequinhos, pode usar. Cola quente e a pistola, logicamente. Uma fitinha de cetim, vou estar usando para poder fazer o cachecol do nosso boneco de neve. E disse que você tinha falado muito rápido. Água. Glitter. Pode ser qualquer glitter que você tiver na sua casa. Também vou estar usando as estrelinhas aqui. Mas não é obrigado. Tesoura. E com um palito de dente, vou estar espetando aqui nas bolinhas de isopor. Já tá meio que furada porque eu tinha pintado as bolinhas de isopor, mas não é obrigado a pintar não, tá, gente? Ó, enfiando aqui, força! Agora com uma tesoura, eu vou cortar. E, logicamente, primeiro eu vou medir. Cortei. Vou estar espetando aqui. E a gente já tá ficando um formatinho meio que fofinho. Nosso bonequinho de neve. Agora com a cola quente. Eu vou estar colando aqui um pouquinho para ficar bem firme. Desculpa, gente. Aqui colou. Ok. Agora com a fita de cetim, eu vou medir aqui nele para eu estar fazendo cachecol. E eu deixo arranjar uma maneira aqui que eu tô arranjando a pose, gente. Desculpa aí. Lembrar um pouquinho. Não ficou muito bom. Deixa eu arranjar outra pose. Aguarda aí, gente. Espera aí. Não fiquei preocupada. Não, ficou muito feio. Pera aí. Última tentativa. Pronto. Agora com a cola quente, eu vou estar colando aqui. Colou. E com a tesoura eu vou estar cortando. Vocês podem cortar o tamanho que vocês quiserem. E a bolinha de isopor pode ser o tamanho que vocês quiserem, tá bom? Seu bonequinho de neve. Com isqueiro eu vou estar queimando aqui nas pontinhas para não correr risco de desfiar. Prontinho. Sério, gente, se vocês tiverem já algum bichinho já pronto, vocês podem estar usando. Enfeite de Natal, lembrei. Agora com o palito de dente, eu vou estar passando aqui na tinta, que eu mesmo fiz a misturinha para fazer o nariz do nosso boneco de neve. E vou deixar secando no sol. E já tem um seco aqui, para não demorar. Vou estar cortando com a tesoura. E assim, se vocês quiserem. Ai, gente, esqueci, desculpa. Vou tá furando aqui. Ops, furei não. Agora com a tinta de tecido preta, eu vou tá fazendo as bolinhas no olho. Bolinha no olho, é, gente? Nossa, que boa expressão. Ah, gente, lembrei.
Se vocês já tiverem o bonequinho de neve ou o enfeite de Natal já na sua casa, vocês podem também estar usando. Mas é porque não tinha na minha casa, na minha cidade eu não achei. Até que eu achei, só que esse não ia caber dentro de um potinho e era muito caro. Na minha cidade, assim, tudo é caro. E se vocês que vocês podem também estar fazendo o bonequinho de neve de vocês maior, se vocês quiserem, né? O céu é o limite. E resolvi fazer uma bolinha maior pra ficar mais fofinho, que tava muito pequenininho, muito feinho. E eu tava limpando aqui na minha mão, né? Gambiarra. Gente, sério, minha vida é cheia de gambiarra. Pronto, gente, olha que fofinho, bem pequenininho. Sério, gente, tá super fofinho. Agora com o potinho. Nosso potinho, né? Eu vou estar adicionando a glicerina. Nossa, na minha cidade acho que a glicerina é bem pequenininha. Na sua cidade deve ser maior, mas na minha cidade é 2 tamanhozinhos. O potinho é 2 e pouco. Gente, sério, gente, aqui é muito caro. Na sua cidade deve ser mais barato. Agora com a água, vou tentar botar aqui dentro, porque tava derramando ali no pano. Espera aí, gente, vou dar uma apertadinha aqui de novo, ver se não derrama, porque vai derramar de novo. Pan, derramou. Espera aí, gente, eu tava pausadinha aqui no vídeo. Socorro, alguém me ajuda. Pronto, botei a água. Sacudidinha aqui. Agora eu vou estar botando a água. Quando você botar a água junto com a glicerina, vai dar aquele efeito meio que branco. Gente, não se preocupe, se eu me preocupei pensando que ia ficar branco. Mas depois que você der uma mexidinha com qualquer coisa, ou tá usando um palitinho ali, vai desbranquear, vai ficar transparente. Tá botando a água, né? Tá botando mais um pouquinho de água. Vocês vejam que ficou branquinho, mas já tá ficando transparente. Agora com o glitter, vou estar botando uns glitter. Se você não quiser botar glitter, não tem problema também, mas eu quis botar glitter porque eu sou a glitter, não sei se a palavra existe. Glitona, ah, lembrei. Não sei se existe essa palavra. Vou estar botando esse glitter aqui, cor de ouro, que eu não sei o nome, acho que é dourado. Ou é prata? Não, prata não, né? É dourado mesmo. Mexi, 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 mexi. Gente, você não liga pra minha loucura, eu tenho assim, eu não sou namorada na cabeça. Brincadeira, né, gente? Tá super fofinho. Agora eu vou estar botando mais um pouquinho de glitter. Na sua cidade o glitter deve ser mais barato que na minha cidade. Um potinho desse, já sabe, gente, um potinho desse tamanhozinho, 1,20. Não, gente, sério, super caro. I love you, glitter. E eu vou botar todo o glitter. Se vocês não quiserem botar muito glitter, não tem problema. O bonequinho de neve é de vocês, o globo de neve é de vocês. Vocês botam glitter. O tanto de glitter, a cor de glitter que vocês quiserem. Vou botar o potinho todo, porque eu quero que meu... meu bonequinho... Bonequinho não, gente. Meu globinho de neve fica super, super cheio de glitter. Olha, gente. E desculpa se eu tiver falando as palavras erradas aí, ó. Posição invadindo. Sai daqui. Olha, gente. Não. Super brilhoso. Amei. Agora com o bonequinho de neve e a tinta branca, eu vou estar fazendo a bolinha dentro do olho branco. Se vocês não quiserem, não tem problema. E depois que botar essa bolinha branca, se vocês quiserem botar mais uma bolinha bem pequenininha preta, pode estar botando pra ficar mais fofinho. Mas como eu não sou muito boa nessas coisas, eu não botei. Bota ali. As estrelinhas, lembrei, gente, tô muito esquecida hoje. Vou estar botando aqui as estrelinhas. Mexe, mexe, mexe. Se você não tiver estrelinha, não é obrigada a botar. Porque bota menos pra ficar mais fofinho. Eu tô vendo que eu tô com o meu corpo de neve aqui do meu lado, gente. Sério. Tá muito fofo. Sai, desgruda. Pronto, gente, olha. Agora com a tinta de tecido preta, eu vou estar fazendo a boquinha, mas se vocês não quiserem fazer a boquinha, não tem problema. Ai, gente, e como assim? Eu tinha me esquecido de me lembrar agora, se eu tivesse lembrado no dia que eu tava fazendo de OI. Eu tinha feito como é que é o nome, gente? É chapéuzinho de Papai Noel, mas eu não me lembrei. E sério, como é que eu ia fazer isso aqui? Eu não ia fazer nada, gente. Se eu sou... Não
essas coisas que se aparecem, essas coisas artesanatas. Não, só um pouquinho de artesanato. Ó a boquinha do nosso bonequinho de leve. Pronto, gente. Ó, tá super fofinho. Então tá. Amei. O buraquinho do Zé. Completamente vou estar furando aqui pra facilitar a entrada do narizinho dele. Mas vocês também podem estar pintando o nariz dele, mas como eu quis umas coisas assim, mais que meio que 3D, não sei explicar muito bem. Fazer minhas roupas de dente. Eu vou estar cortando aqui com a tesoura, logicamente. Eu vou cortar com o quê? Com medo. Ai, desculpa aí. É que hoje eu tô muito alocada. Vou estar enfiando aqui dentro. Olha, ó, o nariz grande. E com a cola quente. E vou estar colando aqui pra ficar bem firminho. E essa cola quente não quer desgrudar. Sai, cola quente, sai. Sai. Saiu. Ó, tô botando aqui no nariz dele pra ficar bem firminho. Fala que a gente só não pode esfriar. A minha quase que esfria, gente. Pronto, gente. E, gente, não se esqueça de estar se inscrevendo nos canais dos outros youtubers que estão na descrição do vídeo, tá? Os canais deles são super top, se inscrevam. E com a cola quente, eu vou estar colando aqui, mas sério, eu me arrependi de ter colado com a cola quente. Se você tiver com uma cola super forte, que, assim, aguenta água, você pode estar botando. Eu acho que a cola super bonde, ela aguenta água. Então, você fala assim, super bonder, super bonde, eu falo de sem. Aquela super cola super forte também que você tiver na sua casa. Acho que até aquelas colas para sapato cola. E a prova d'água. Gente, sério, eu me arrependi porque depois do bonequinho de neve tudo. Vou estar botando aqui um prato para não derramar, porque vai cair água. Eu vou estar botando mais um pouquinho de água. Agora eu vou botar o bonequinho de neve lá dentro. E se sair, vai sair água, porque tem que sair para não acumular bolha. E eu acho que eu tinha que ter botado mais água, poder sair mais água, porque, olha, gente, ainda ficou uma bolha. Deu vontade de tirar, botar mais água, mas ia sair mais glitter, ia destruir mais glitter. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, cliquem em gostei, se inscreva no canal e inscreva no canal também dos outros youtubers, que os links dos canais dele estarão na descrição do vídeo. E um mega beijo, um Feliz Natal pra todos. Tchau, até o próximo